E aí galera, tudo bom? Sejam bem-vindos ao meu canal. Aqueles que não me conhecem, eu sou o Diego Bezerra. Tô aqui muito surpreso, né, nos testes que eu fiz aqui com essa belíssima máquina, que é o Casio CTS-1 da família Casiotone, né? É um produto bem bacana, um produto basicamente focado aí, voltado, né, ao público de entrada, né, para quem quer ingressar a estudar pianos, né, mas que não queira comprar um piano de 88 teclas, né? E até mesmo por conta do investimento dele ser um investimento um pouco mais baixo. É um piano que... um teclado, na verdade, né? Que entrega uma ótima sonoridade em pianos e derivados de piano, né? Eu fiquei muito surpreso com esse teclado, vendo já alguns vídeos gringos, né? Mas quando ele chegou aqui no Brasil, eu fiquei muito feliz em poder fazer o teste nele e fiquei muito impressionado com o que eu descobri, com o que eu mexi, com o que eu vi, na verdade, né? É um produto que nos dois últimos dias eu testei com o meu ministério, fazendo alguns ensaios com ele, né? Mas também com a cantora, quando nós estávamos passando a música, ela se surpreendeu com o som natural do piano Casiotone aqui, o CTS-1, né? Porque de fábrica, aqui sem ele estar ligado na mesa, ou num caso aqui uma interface que está sendo feita a gravação, esse falante super wide dele aqui impressiona, né? Então, assim, depois que ativado o modo surround, então o negócio fica fantástico. Eu basicamente amei o que eu pude escutar desse produto, né? Esse produto é um produto lançamento, né, que chegou há pouco tempo aqui no Brasil, né? E o fabricante, a Casio, né, tá distribuindo ele nas cores preta, vermelha e branca. A branca eu acredito que é o carro-chefe deles, né, que está sendo bastante comentado. É um teclado de 61 teclas, sensitivo em 3 velocidades a tecla dele, né, com uma polifonia de 64 vozes, que parece ser pouco, mas aqui nos meus testes eu não tive problema nenhum em usar ele. Ele também tem a função de efeitos, né, que a gente pode mudar aqui nas teclas, 24 tipos de efeitos, coros, delay, reverb, que eu achei bem legal, e 10 master efeitos, que são equalizadores presetados que tem nele. Então achei bem legal a proposta desse produto. Basicamente ele tem todos os botões ali na tela dele, né, aqui na carcaça dele, de uma forma bem prática, né, de ser acessado, né, seja as funções, o surround para a caixa dele, que pode ser usada sem estar ligado em linha, a parte de gravação, metrônomo, as categorias, e dentro de cada categoria nós temos a variável de 5 timbres, né? Fora que quando a gente assume também o papel de tone variation, a gente tem mais 61 timbres que eu posso modificar pressionando o botão função e clicando na tecla desejada. O legal desse produto, por ele ser um custo-benefício, é que ele entrega coisas que muitos outros acabam não entregando. Ele tem recursos de split, layer, eu consigo ajustar o volume do split, o volume do layer, né? A oitava do layer também, né? Eu consigo favoritar esses botões de categoria aqui para os sons que eu mais utilizo. Então, assim, eu gostei muito desse produto. Fora que o que? O grande atrativo dessa máquina, porque eu vejo que ele vai concorrer com outras, é a questão do Bluetooth. Ele vem um adaptadorzinho, pelo menos nessa pré-venda dele aqui, o início das vendas dele, que é o WBT10, que é um adaptador Bluetooth que se comunica com iPad, com smartphones, né? E aí eu consigo transferir áudio e MIDI em tempo real, então eu posso usar app de terceiros para juntar com sons, né, caso eu queira fazer um layer, ou somente usar ele como se fosse um dispositivo externo para reproduzir os sons dos aplicativos. Isso é muito legal. Fora isso, debaixo dele aqui eu tenho 2 straps, né, 2 roldanas, que eu também posso pendurar ele numa faixa, fazer uma performance ao vivo. Por mais que pareça que ele não é para esse tipo de uso ao vivo, né, ele é para um uso um pouco mais caseiro, mas tem essa função que dá para usar, então eu achei bem interessante. Ele também tem jogos de pilha, que a gente pode estar utilizando caso a gente vá para uma casa de praia, alguma coisa do tipo que queira utilizar, ou alguma situação que infelizmente a gente chegou num lugar que é 220 ou não queira usar a tomada por uma comodidade, a gente pode usar a pilha, que é bem legal. Na parte traseira dele aqui nós temos conexões de saída de áudio, entrada de áudio, pedal sustain, entrada para conexão via cabo, via smartphone e tablets, e uma entrada de pendrive, que é a mesma entrada sendo compartilhada com o adaptador Bluetooth, que a gente pode se comunicar com os dispositivos. Então eu achei bem bacana. Mas vamos lá, vamos parar de enrolar aqui, né? Vamos demonstrar um pouco mais os recursos deles e da sonoridade. Basicamente aqui eu ainda toco o primeiro piano dele, que eu achei um piano muito bacana, muito expressivo, né? A gente tem a possibilidade nessa segunda oitava aqui do teclado, como a Casio já tem no DNA dela de ter funções baseadas em teclas, esse teclado também não foi diferente, tá? Nós podemos aqui modificar as nossas oitavas, segurando o botão função e apertando o Dó sustenido, ele abaixa a oitava e o Mi bemol ele sobe a oitava. Então vamos clicar aqui em função, vamos apertar o Dó sustenido e nós podemos ver que nós tivemos a oitava totalmente rebaixada, né? Vamos clicar duas vezes aqui no Mi bemol para subir a oitava. Vamos subir mais uma aqui para a gente ver. Eu basicamente gostei muito das amostras, eu achei bem legal. Outra possibilidade e função das teclas é nós segurarmos o botão função e apertar o Dó. Aí nós temos basicamente já a função de layer ativado. O que a gente pode fazer também, caso a gente não goste do layer de baixo ou queira mudar a oitava do layer de baixo, nós podemos segurar o botão função, apertar o sol da segunda oitava, e aqui ó, nós vamos modificar também o quanto que a gente quer, se a gente quer baixar ou aumentar. No caso aqui eu vou diminuir uma oitava do strings. Então eu tenho aqui a função sol, segurando o botão function, apertando o sol, ele ativa esses dois botões a serem transposição para baixo, com o Dó sustenido para baixo e o Mi bemol para cima. Então o layer e o split eu consigo ajustar os volumes por aqui também. É um recurso bem bacana. E no mostrar um pouco mais as categorias aqui, quando nós clicamos na categoria eu tenho 5 variáveis, tá? O primeiro som que eu já demonstrei, o segundo que eu vou demonstrar agora, ele tem um pad com um ataque bem demorado, ó. Está sendo controlada essa variável dele, que tem alguns sons que a gente pode controlar, de como a gente pisa e solta o pedal. É uma configuração de tecla que a gente pode ajustar isso daí também para o timbre que a gente achar melhor, tá? Mostrando um pouco mais os timbres aqui, eu vou tentar passar por todas as categorias. Vamos para o terceiro som. Eu vou baixar uma oitava aqui. Esse provavelmente é um som de bright piano, né? Bem bacana. Ele é dividido aqui por categorias Standard, Advanced, Modern, Vintage e o Tone Memory, que é os registros que nós conseguimos fazer aqui nas categorias, tá? Indo para o Vintage, é basicamente um timbre um pouco mais fechado. Bem bacana. Mudando aqui de categoria, vamos entrar em categoria de E-pianos. Vamos ajustar a oitava a voltar para a região tradicional. Um holds muito básico, mas também não deixa de ser expressivo e bonito, né? Passando aqui para o modo Advanced do E-piano. com holds com phaser. Próximo timbre. Um holds um pouquinho mais aberto. Tem um trêmulozinho também. Próximo som da categoria Vintage, um CP. Vamos para a categoria de E-piano. O E-piano provavelmente são sons FM. Muito bonito, por sinal. A segunda variável do banco E-piano 2. Parece um pouco um Wurlitzer. A questão de dinâmica é bem legal também. Vamos para o próximo banco, Modern, da família E-Piano 2. Aqui nós temos um FM meio com um TX, parece, né? Muito bacana. Para o modo vintage, bacana. Vamos voltar aqui à oitava. Vamos para o próximo banco de órgãos. Bacana. Para o próximo timbre. Terceiro som. Esse daqui é tipo um Vox, né? Um órgão mais transistorizado. Vamos para o próximo. É um pipe órgão, né? Vamos para o próximo. Ah, esse Tone Memory, infelizmente ele não faz parte do banco, ele está favoritado aqui no botão de categoria de órgão, né? Mas é um timbre muito legal, né? Bacana. Passando para a próxima categoria, porém também resolvendo já fazer algumas ressalvas, tá? Tanto no banco de órgão, como na parte de synth também. Uma coisa que eu senti falta, e quem sabe na próxima, caso venha ter uma atualização, eles considerem algo a ser colocado. Nessa consideração que eu vou fazer agora, eu ia deixar para o final do vídeo, mas eu vou resolver falar agora, porque senão eu posso esquecer. A parte de synth de órgão eu senti muita falta aqui de ter um pitch bend de uma modulação, né? Ele tem aqui um pequeno espaço na carcaça que eu acho que poderia ser aproveitado para isso, né? Porque faz falta num timbre de lead, num timbre de órgão não ter um pitch bend de uma modulação. Entre outra coisa também, quando nós utilizamos as funções que fazem transposições de tecla, quando fazem a mudança de oitava entre alguma outra função, eu senti falta de ter um LED, né? Aqui indicativo, mostrando pra gente quando a função é alterada. Por exemplo, aqui eu tenho LEDs mostrando que eu estou alterando os timbres. Eu poderia ter mais dois desse aqui, mostrando quando a oitava está para baixo, quando a oitava está para cima, ou quando eu escolho o timbre também, ele dá um bip numa cor diferente. E eu vou explicar para vocês o porquê que eu estou falando isso logo a seguir, tá? Então, para darmos continuidade aqui, vamos para a categoria de keyboards, né? Alguns clavinetes, né? Clavinete wah. A questão de clavinetes no keyboard eu achei ela bem básica, não tem... Aqui nós temos um... É um tape flute, né? Lembra um melotron. Para a parte de synth aqui, vamos só abaixar uma oitava. Ah, perdão, não vou abaixar não. Aqui é voltando, né, na parte de synth. Eu tenho... o synthzinho lead ali que eu comentei com vocês, que é muito interessante se tivesse o pitch bend aqui, uma modulação, né? Infelizmente não tem. Vamos voltar aqui para o primeiro timbre da parte de synth. Um synth brass, tem um delayzinho ali de fundo, né, bem bacana. Indo para o modo advanced do banco synth, eu tenho aqui como se fosse um air voice com um, não vou dizer que é um bell, mas tem algum synth de fundo. E no próximo timbre, cordas sintetizadas. Indo agora para o banco de outros, nós temos cordas, pulando um timbre eu tenho um violão, né, que tem uma pequena dinâmica e tem uma variável aqui como se fosse um pequeno pad de fundo. Bem bacana. Indo para o próximo som, uma percussão, né? Variando de novo, tenho metais, próximo som. Agora eu vou explicar para vocês o porquê que eu comentei de um LED luminoso, pelo menos numa cor vermelha, poderia estar aqui onde está bem próximo ao Tone Memory, porque fora esses timbres primários que nós temos nas categorias e nas variáveis das categorias, nós temos mais 61 sons que estão na função de teclas, né? Como eu disse no começo do vídeo, é uma questão do DNA da Casio. A Casio gosta de colocar essas funções baseadas em teclas, né? E para nós escolhermos esses novos sons, nós devemos fazer de que forma? Segurar o botão Tone Variation e clicar em qualquer tecla onde tem alguns sons específicos, tá? Para o exemplo, vocês vão ver que eu vou segurar o botão de Tone Variation e vou clicar em uma das teclas. Ele vai me dar um pequeno preview do timbre que vai ser selecionado. Eu achei isso interessante num primeiro momento, né? Para quem talvez vai utilizar em casa, mas para quem vai usar às vezes na igreja ou para algum outro tipo de performance, eu achei um pouco incômodo. Por quê? Quando você troca esse timbre ou seleciona esse timbre, ele dando esse preview incomoda muito se você estiver usando ele ao vivo. Provavelmente você vai ter que baixar o volume master dele para isso não acontecer. Ou jogar esse timbre, caso ele já esteja configurado, para os favoritos. É uma das situações. Mas, por exemplo, se você tivesse um botão de LED a mais aqui numa cor, por exemplo, vermelha, onde você segurasse o Tone Variation, clicasse na tecla, ele simplesmente desse um bip para você ali, no lugar de soltar a demonstração do timbre, na minha visão seria muito melhor. Mas vamos demonstrar para vocês entenderem o que eu estou dizendo. Entenderam o que eu disse? ele tem um preview do timbre. Aqui é um timbre de pad, né? Mas nós temos diversos outros timbres. Segurando o tone variation, eu tenho um acordeon. Né? Aqui no si bemol. Vamos tentar passar brevemente por alguns sons. Um outro violão. Um synth. Outro synth brass, um outro tipo de vox, meio um órgão vox transistorizado, né? Um outro timbre aqui. Eu estou passando bem brevemente aqui por alguns sons. Aqui eu estou usando o modo basicamente de split dele, né? É uma configuração que já vem de preset de fábrica. Né? Onde eu tenho o contrabaixo aqui nas últimas oitavas. Acho que eu baixei uma oitava a mais. Mas deu para entender, né? Todos esses timbres podem ser configurados ao gosto, tá, do usuário. Passando por essa demonstração de sons também, voltando aqui para o piano, vamos escolher um dos pianos que eu gostei. Nós podemos escolher os timbres também dessas variáveis. Simplesmente o que eu devo fazer? Segurar a função, apertar a tecla Mi e escolher o timbre que eu quero. No caso eu vou escolher um pad. Então eu já tenho, desses 61 timbres, eu já tenho a escolha do piano da categoria, mais um pad que estava na parte de variação dos tones. Será que eu não ativei? Perdão, vamos lá, vamos repetir a operação. Ah, não repeti porque eu não ativei o layer. Bem legal, né? Caso eu queira registrar esse som, o que nós devemos fazer? Eu seguro o botão de Tone Variation. Vamos supor que eu queira ele no banco 2 aqui, que seria E piano. Eu vou segurar e apertar ele, solto, ele já registrou. Então eu tenho um piano aqui. E agora quando eu clico no E piano 2, no Tone Variation, já tenho o timbre salvo lá, né? Escolhendo um próximo timbre para fazer uma demonstração rápida, nós temos aqui sobre parte de gravação, nós temos um metrônomo para quem é estudante disponível. Eu tenho uma parte de play rec, ativado o rec ali, simplesmente vou dar alguns acordes aqui para registrar. Feito isso, clico de novo em stop, ele me demonstra o que foi registrado, né? Pelo que eu vi, parece que ele tem 4 partes de elementos a serem registrados com timbres diferentes, mas ele tem uma quantidade de notas que eu consigo gravar por X tempo, tá? Eu não fui muito a fundo nesse teclado sobre a parte de gravação, porque é uma parte que, na verdade, eu não utilizo. Mas é uma parte muito interessante, focado para quem, por exemplo, está iniciando os estudos em teclado, em piano, né? Então é bem legal, caso o professor queira passar algum exercício, tem uma função de gravador para ser demonstrado futuramente. Isso eu achei bem legal. Para o próximo exemplo, eu vou ligar aqui o iPad. Como eu comentei que ele tem a questão de Bluetooth áudio e MIDI, é um recurso muito fantástico e eu acredito que esse teclado todo, né, vai se tornar um concorrente de algumas outras marcas, aí no caso Go Keys, Go Piano, porque no meu teste aqui eu preferi muito mais as questões dos falantes wide dele, né, e a questão de tecla eu achei muito superior à linha Go Keys e Go Piano, eu achei bem legal. E para isso também eles não podiam deixar de colocar, né, um dispositivo MIDI e áudio via Bluetooth, né? E foi o que eles fizeram, eles colocaram, né? Então, para a demonstração de agora, eu vou simplesmente colocar aqui um áudio breve para vocês ouvirem e verificarem que já tem esse recurso, essa possibilidade dentro da máquina. Isso é bem interessante para quem quer estudar, né? Tocar algum instrumento, algum som, né, no teclado e ser tocado uma música em MIDI, áudio, MP3, como vocês acharem melhor, ser reproduzida de um dispositivo externo ou o áudio original, como eu estou usando aqui. Vamos lá. Eu não vou deixar um trecho maior da música por conta de direitos autorais, tá? Mas vocês podem ter verificado que funciona perfeitamente, não tem atraso, é muito bacana esse recurso. Fora esse recurso, nós também temos a possibilidade, né, de usar o Chordana Player. Né? O Chordana Player é um dispositivo, né, um app, na verdade, perdão, da própria Casio, né, onde nós temos aqui modos de áudio, modos de edição, modos de estudo, né, porque ele é um teclado basicamente de estudo, né, ele não é o básico da linha Casiotone, ele está ali, eu acredito eu, no intermediário da linha Casiotone, mas ele tem recursos focados a quem está começando os estudos, então ele é bem legal. Na parte de song aqui nós temos algumas músicas que nós podemos colocar ela, ele lembra muito aquele Simple Piano, né? Então ele mostra as partituras em cima com alguns acordes e ele mostra o teclado logo embaixo fazendo aquele desenho onde a pessoa tem que acompanhar, isso é bem legal. Vamos clicar aqui na demonstração. Basicamente isso, só para vocês entenderem, funciona muito bem para quem está estudando, isso é ótimo. Vamos fechar esse aplicativo e vamos mostrar uma outra parte que é muito interessante, a questão de controle de apps externos. Eu estou aqui com o meu, esqueci o nome do aplicativo, como é que é o nome dele? O Zion. Esqueci o nome do aplicativo. Eu tô com um timbre já aberto aqui, né? Um timbre de basicamente phasepad e nós podemos colocar ele para tocar como um segundo teclado, como se fosse um layer, né? Baixar um pouquinho o som. Nós conseguimos tocar também ele só controlando. Para isso nós temos o botão aqui de função. Se nós clicarmos em Fá sustenido 1, ele desliga o local on do teclado, deixa em local off e com isso eu consigo tocar no teclado, né, somente usando o dispositivo externo. Vamos reproduzir. Isso é muito legal. Então, o que eu vejo com isso? A possibilidade de você usar esses dois straps que tem aqui, né, essas soldanas, ligar uma faixa nele aqui, né, e usar para performance ao vivo caso você queira, porque é um dispositivo razoavelmente acessível que você pode estar usando como controlador, né, de um dispositivo Bluetooth externo, e isso é muito legal. Então, o que eu tenho a dizer para vocês é eu fiquei muito feliz e muito contente com a possibilidade de testar esse produto, né, sendo um produto custo-benefício da marca, né? É claro que a gente sabe, com esse dólar flutuante aí, poderia estar um pouco mais acessível, mas eu acredito que esse preço pode ser modificado. Mas um grande atrativo é que nessa pré-venda desse produto aqui, nós já recebemos, pelo menos no primeiro momento, né, esse adaptadorzinho Bluetooth aqui, que é o WBT10, né, que a Casio está mandando nesse primeiro momento. No site oficial dele, estrangeiro, ele já fala pra gente que é um produto que está sendo vendido à parte, que deveria custar aqui pra gente na média de 350 a 400 reais, e ela tá mandando como cortesia nesse primeiro momento, né, desse lançamento desse produto. Então as minhas considerações são ótimas para esse produto, né? Gostei muito dos falantes dele, sem ser ligados em linha ou num gravador, como nós estamos fazendo aqui a gravação via interface. Gostei muito da tecla, gostei da estrutura dele, né? Um produto bem robusto, prático, de fácil acesso. E é isso, eu só tenho a agradecer. Gostei muito, a Casio está de parabéns. E se você também gostou desse vídeo, gostou, né, da possibilidade de eu estar trazendo esses outros teclados para cá para fazer esse vídeo para vocês, caso você não conheça já esse Casio, né? Não se esqueça de, antes de sair do vídeo, clicar no like, ajuda muita gente, e até mesmo a se inscrever no canal. Eu vejo que tem muitos usuários que assistem meu vídeo, mas que não são cadastrados, né? Não são inscritos no canal. Então se inscrevam para ajudar até mesmo eu poder trazer futuramente outros teclados aqui que vocês não conheçam, né? Ou algum teclado que vocês conheçam e queiram por algum motivo que eu traga e explique isso. Sobre funções, sobre recursos, como seria a forma legal de utilizar ele, mas para isso eu preciso que vocês se inscrevam e deixem um like no canal, vai ajudar muita gente, tá bom? Então, por hoje é isso, espero que vocês tenham gostado e nos vemos no próximo vídeo. Até mais!